Vamos ler a Bíblia. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós agradecemos a Deus, ao Senhor Jesus, por termos vida e saúde, sobretudo a salvação, o perdão dos nossos pecados, que são muitos, mas o Senhor tem nos dado a graça, que é um favor imerecido. O Senhor tem nos perdoado, ó Pai. O Senhor tem me perdoado. A longanimidade do Senhor para comigo é muito grande. E assim, ó Deus, a igreja diz o mesmo. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai. Cuida, Senhor, dos teus filhos espalhados por esse Brasil afora, pela terra afora. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Assentai-vos. Isaías foi considerado como evangelista do Velho Testamento. É interessante isso. Ele se ocupou totalmente com a pessoa de Jesus. E o seu livro tem 66 capítulos, a Bíblia tem 66 livros. É um profeta especial na Bíblia Sagrada. Ele profetizou tudo a respeito de Jesus. Seu nascimento, suas virtudes de Pai da Eternidade, Príncipe da Paz, Conselheiro maravilhoso, o Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Então, veja como ele encabeça aqui o seu livro, sua escrita, o capítulo 1 de Isaías, verso 18. Ele nos dá aqui um documento da salvação. E você, quando vai orar, precisa ter a certeza de que seus pecados foram perdoados. E se não tem essa certeza, essa conclusão, então é hora de você pedir perdão, confessar para Ele e orar como salvo. Aquele ladrão do lado direito, muito usado pelos pregadores, ele orou como salvo, não como ladrão, como perdido,
lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Oraçãozinha pequena, de poucas palavras. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Ali ele orou como salvo. Não como um salteador, como um, não sei se foi assassino, ou que foi. Foi ladrão. Se tem mais alguma coisa além de ser ladrão, tudo isso ficou debaixo do sangue. É interessante. Vocês saem de casa, vêm e se assentam aí, trazendo famílias, crianças. É preciso valorizar palavras. Palavras. E olha só que palavras. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Então ele não orou como um perdido. Orou como um salvo. É bom você anotar isso. É bom mesmo. E no capítulo 1 de Isaías, verso 18, ele transmite para nós antecipadamente, mais ou menos 720 anos antes disso acontecer, o que ele diz aqui. Mais ou menos 720 anos. É bom ou não é bom meditar nisso? Isso traz graça, alívio. Você se sente recompensado de ter vindo. Começa por aí, orar como salvo. O ladrão orou como salvo. Vinde então, argui-me, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata. Que coisa! Eles se tornarão brancos como a neve. Às vezes as pessoas se sentem acusadas de coisas do passado e se esquecem disso. Se esquecem e ficam sofrendo. Ora, você faz a sua confissão e está livre. Vinde então e argui-me, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão branco, se tornarão como a branca lã. Ah, compensa repetir. Vinde então, argui-me, pergunte-me. Diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a branca lã. Que tal você orar
desta forma, aceitando isso para a sua alma, para a sua vida. Que tal? Ora, o irmão Brana diz, agora a morte do cordeiro inocente proveu vida para o crente culpado. Este não é um tipo perfeito agora? Ele está se referindo ao cordeiro animal. A morte do inocente provendo vida para o culpado. E a morte do Cristo inocente prover vida para nós, os culpados. Culpado no mínimo, culpado no máximo. E ainda que seja como escarlata, ainda que seja como carmesim, se tornam brancos como a neve, como a branca lã. Nós precisamos de encorajamento também. Não é só disciplina. Você não dá só disciplina para o seu filho. Há mães, há pais que torturam os filhos, torturam uma criança. Muitas vezes, vamos dar um exemplo de estudo, escola. Isso depende muito de natureza. Depende muito até mesmo de condição espiritual. Porque se uma pessoa é de Deus desde que nasceu, então é preciso que quando é necessário, que quando a mãe dedica a criança, o pai dedica a criança, então eles têm que crer que foram dedicados ao Senhor. A morte do Cristo inocente provê vida para nós, os culpados. Culpado. Daniel Cury teve essa experiência. Chegando lá em cima, ele só ouviu culpado. Foi aberto o livro, não foi encontrado o seu nome no livro, e ele foi declarado culpado. Mas veja só, aí Jesus entrou no meio, entre ele e o Pai. Entre ele e a divindade. Por quê? Foi interrogado para ele, você falou só a verdade? Ele disse não. Você foi sincero em todas as situações? Não. E assim por diante. Então ele foi declarado culpado. Eu sei que quando ele foi declarado culpado, esse Cristo, Cristo inocente, proveu vida para ele, porque ele estava culpado.
e disse: Pai, perdoa. Ele parou por mim lá na terra. Eu estive ao lado do ministério, do diaconato, do louvor, do pastorado, das esposas dos ministros, ao lado da tua palavra, do teu profeta. Ah, Jesus, agora observem, então, a coisa seguinte que Deus fez, tão logo se tornaram crentes e filhos e aceitaram Deus, o inimigo de morte física foi atrás deles, atrás de nós, e ele os encurralou. Muitas vezes nós nos sentimos encurralados, oprimidos, cansados. Afinal, parecendo que está perdido, perdida, e chega a pensar que não é cordeiro, que não é eleito. A mensagem do sinal, o irmão Brana fala isso. Mas isso é o nosso espírito que se torna rebelde. E nós chegamos a pensar que não somos cordeiros, não somos eleitos. Encurralados. Exemplo do que aconteceu lá no deserto. Irmão Bruno toma aquela caminhada de Israel, desde a saída do Egito, de uma maneira esplêndida, para servir para nós, como segurança, e como eles tiveram Deus, olha aqui, para fazer isso, lá no deserto, de um lado, Mar Vermelho, do outro lado, montanhas, do outro lado, o exército de Faraó, se oprimindo, se aproximando, perseguindo, milhões de soldados marchando para vencê-los. E o crente chega a esta situação, encurralado, encurralada. O que será de mim, Deus? Olha para trás, inimigo. Olha para um lado, barreira. Olha para o outro, barreira. Olha para frente, um mar. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Agora Deus havia manifestado que Ele havia lhes dado vida. Os tirou da escravidão para receber vida, uma vida livre. Livre estou, livre estou. Ah, você senta na sua cama,
crianças dormindo e você respira profundo. Estou guardado. Minha casa está guardada. O amor a Jesus flui. A segurança se manifesta. Ora, veja aqui. Agora Deus havia manifestado que Ele, Jesus, havia lhes dado vida. Ele, Deus, não é? Através da morte do Cordeiro, mais branco do que a neve. Mais branco do que o carmesim, como a branca lã. Agora, como é? Acontece muito, o irmão Brana diz, eu viajo, quando eu volto, às vezes tem irmãos, o diabo põe uma irmã contra outra, um irmão contra o outro. Como que pode ficar um contra o outro, sendo que ambos são salvos pelo mesmo sangue, pelo mesmo Cordeiro? Então, através da morte do Cordeiro, Ele vai mostrar-lhes a redenção física. Aleluia! Vejam, tanto a salvação como cura. Vejam, para o homem natural e o homem espiritual, o Cordeiro morreu para o homem natural e para o homem espiritual. Aí você vai em Isaías de novo. Lá no capítulo 53, você vê o quadro do Calvário. Perfeito. O Cordeiro morrendo, tomando sobre si os nossos pecados, as nossas iniquidades. Oh, se tem um que me alivia, é Jesus. Se tem um que te alivia da tensão, dos dentes cerrados, da opressão, da mulher rixosa, do homem rixoso, a morte do Cordeiro alivia, é alívio. Você já teve uma dor e que tomou o remédio, e na hora você viu a dor indo, desaparecendo, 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 foi indo, e você logo, onde está a dor? Você vai orar, você recebe oração, você estando orando, você está recebendo oração, você está orando como salvo, não como perdido. E aí desce aquele alívio. Ah, eu estou dentro da casa de Deus. A minha casa é a casa de Deus.
Minha igreja é a casa de Deus. Meu corpo é a casa de Deus. Ah, que coisa, gente. Isso faz vibrar o coração. Através da morte do Cordeiro, agora ele vai mostrar-lhes a redenção física. E ele gritou: aleluia! Vejam, tanto para a salvação como cura, você tem direito de ser curado. Você tem direito de ser curada. Você tem direito de ser libertado. Basta você dizer: Senhor, isso está me oprimindo, e eu quero ser livre disto. Oh, Deus. A cura do homem natural, no corpo, e a cura espiritual. Espiritual. Sã doutrina. Fé naquilo que realmente existe. Na promessa divina, que todas as eras viveram pela fé, mas igual essa que nós estamos vivendo, é necessário fé para o rapto. Eles tiveram fé, mas Deus sabia que aquela era passaria. Então, vamos dizer, eles tiveram fé para a salvação, para morrer salvos. Mas esta agora, que reúne todos os males, ela reúne todos os males, mas em compensação, a mensagem, o profeta no qual nós cremos, reúne todas as bênçãos, reúne toda a verdade completa, reúne tudo completo. Dá fé para o rapto. Aí vem a grande pergunta: o que está esperando? O que estamos esperando? É o que vem de cima, esse foi no Pentecostes, veio de cima. Estamos esperando subir, subir, subir. Vai subir. Você olha assim um avião, aquele monstro jumbo. Como pode isso ganhar os ares? Você olha aquilo, sabe, uma média de 60 toneladas, 60 mil quilos. Isso não sai do chão. Não sai do chão? Entra aquela equipe fardada, uniformizada, o comandante, e de repente aquilo sobe. Sobe aquele peso todo e plaina no ar, no espaço. Ora, isso é aventura do homem.
da ciência, usando leis que Deus criou. Invenção do homem foi na lua, espaçonave. Que coisa interessante aquilo, a gente vê a cena atirando foguete. E você então pensa, meu Deus, Elias, nós falamos nele hoje, e a carruagem. Enoque nem carruagem não precisou. Aleluia. Glória a Deus. É tipo da noiva. A noiva não vai precisar de carruagem. Não vai precisar de espaçonave. Ela vai subir. Subir. Porque ela tem fé para isso. E isso vai acontecer. Venha orar como salvo. E não esqueça de falar a palavra. Falar a palavra. Você é autoridade. Fale a palavra. Ore crendo na cura do corpo e a cura espiritual. Se você está triste espiritualmente, às vezes o nosso espírito fica triste. Mas oração é com você. Você está na reunião de oração e também de adoração e também de louvor. Jesus, Jesus, as suas peças de roupa, o livro de oração, os pedidos de oração, esse pedido pela águila, águila, Jesus te dá saúde. Jesus te dá saúde. Jesus te dá saúde. Esses são os pedidos de oração. Eles estão todos na presença de Deus. Sob orações, sob palavra falada, fale a palavra. Você crê na palavra falada? Você partiu desse princípio, que está orando como salvo. E ainda que seja como escarlata, ainda que seja como carmesim, está branco como a lã, branco como a neve. Isso é a palavra de Deus que disse. Não, ele não quer nada
a não ser fé. Sem fé é impossível agradar-lhe. Então ele só requer fé. Jesus, Jesus, oh Jesus, ouve o louvor, ouve a adoração, ouve a palavra de cada um, Senhor. Mandar dar glória a Deus. Dê glória a Deus espontâneo, de dentro para fora, de adoração. Jesus, Jesus. Ouve, ó Pai. Ouve a palavra. Ouve, ó Deus. Aleluia. Você está orando como salvo. O ladrão orou como salvo. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Ele orou como salvo, não como ladrão. Aleluia. Graça. Graça, graça. Você quer fazer tudo correto, mas nós falhamos. O profeta disse, diante daquela cena horrível, culpado no mínimo, culpado no máximo. Não tem outro jeito. Somente crer. Somente crer. Tudo é possível. Nada é impossível para Deus. E nada é impossível para você. Não é possível viver o tanto que eu tenho vivido, pregando a vida toda. É impossível para o homem, mas é possível para Deus. A mesma coisa é você ser essa mãe por tantos anos, esse pai por tantos anos.
Encha-me com teu Espírito, Senhor. Encha-me com teu Espírito. É a vida abundante, é a vida que vem de Deus, é a vida do crente, é daquele que crê em Jesus. É a fé para o rapto, é a fé para o arrebatamento. É a fé para o arrebatamento. Deixa aquele menino, aquele rapazinho. Você vai ver se ele não vem. Ele vem. Aquela moça, ela vem. Ela vem, sim. Nunca se envolva com doutrinas. Porque isso tem caminho sem retorno. Nunca se envolva. Jesus. E com a vida eterna. Para viver a cada dia até o fim. Vencendo toda a luta infernal. Encha-me com teu Espírito. Senhor, é a minha oração. Aleluia. Pela graça, tome este peregrino. E as alturas hei de voar então. Subir, subir, subir. Não é promessa minha. Redimido até o tempo se cumprir. Por amor e também misericórdia, tua humildade em mim quero sentir. Humildade. Ante ao Deus de julgamento venho responder pelos atos cometidos. Por cada palavra que falei. Pela graça que estou redimido. Esquecendo-me das coisas que passaram, estou buscando uma mudança em meu ser. Até que amigos e amados não me vejam,
mas em mim somente a Cristo possam ver. Aleluia! Aleluia! Os pedidos de oração, as peças de roupa, o livro de oração. Aleluia! A capelinha, os tambores com os nomes, milhares de nomes lá no recanto. Aleluia! Santo é o nome do Senhor Jesus. Cantar todos assistimos. Vamos ficar de pé. E as alturas sei te voar então. Deixa oração. Todos. Pela graça tome este peregrino. Pela graça tome todos. E as alturas hei de voar então. E as alturas hei de voar então. Meu desejo é viver a cada dia. Redimido até o tempo se cumprir. Redimido até o tempo. Por amor também misericórdia. Por amor e também misericórdia. Tua humildade em mim quero sentir. Tua ante ao Deus de julgamento venho. Responder pelos atos cometidos. Por cada palavra que falei. Pela graça aqui estou redimido. Pela graça que sou redimido. Esquecendo-me das coisas que passaram. Estou buscando a mudança em meu ser. Até que amigos e amados não me vejam. Mas em mim somente a Cristo possam ver. Mas em mim somente a Cristo possam ver. Encha-me com teu Espírito. Encha-me com teu Espírito. E Love.
vencendo toda luta infernal. Encha-me com teu Espírito, Senhor. Agora glorifica. Glorifica a sua maneira. Glorifica a sua maneira. Oh Deus. Oh Pai. Glória, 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 glória. Glória, glória, glória. Glória, vida eterna, o Senhor é a força da nossa vida, o Senhor nos livra dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, amém, aleluia. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento pentecostal.